Olá, interrompemos a programação para transmitir ao vivo entrevista com o novo presidente do Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, Marcelo Neri. É educação. Quais são os projetos que o senhor planeja para o IPEA? São muitos projetos, eu acho que é o primeiro objetivo é unir mais a instituição nas partes regionais, temáticas, é uma instituição muito diversa. Acho que tem um processo de internacionalização, de trazer ideias de fora para o Brasil, exportar as ideias do Brasil para o exterior, mas o objetivo maior é contribuir com as políticas públicas de todos os ministérios, todos os órgãos. O IPEA ele tem massa crítica para atender esse desafio com prestar esse serviço com qualidade e com competência. O senhor citou no seu discurso as inversões assimétricas que o Brasil vive. Essa questão social vai ser um foco também? A questão social, acho que a escolha do meu nome reflete a ênfase que esse governo dá à questão social. O lema do Brasil é combate à pobreza, essa é a principal meta, mas obviamente o IPEA ele congrega várias áreas. Eu sou o economista com vários conhecimentos, o IPEA tem todo esse arcabouço de conhecimentos, mas eu diria que a área social, lato sensu, é uma das prioridades. Presidente, o senhor falou que o principal desafio é unir para participar diretamente de políticas públicas. Você acha que hoje falta isso no Instituto e por que faltaria? Por que que tem esse problema de interação? Eu acho que o IPEA cresceu muito, é uma instituição diversa, com pessoas de muito valor, com muita diversidade. É sempre um desafio e eu acho que é o que eu detecto como o principal desafio, como meio para atingir os fins do Instituto, é unir mais as pessoas que são o principal ativo da instituição. Por que o IPEA não participa hoje diretamente da elaboração das políticas públicas? O IPEA participa da geração de políticas públicas, eu só acho que a gente pode fazer mais e melhor esse papel. É a busca de excelência, de economicidade. Eu acho que o IPEA é uma usina de ideias e é uma plataforma de ações públicas. Eu acho que esse é o começo, são as ideias, e o fim é ajudar o país. Quer dizer, o lema não é, em relação inclusive aos funcionários do IPEA, não é o que o IPEA pode fazer por cada funcionário, o que cada funcionário pode fazer pelo país. É ter essa visão de política pública que já está presente, mas eu pretendo focar meus esforços nessa integração com objetivos de política pública. Obrigada. Você acompanhou ao vivo de Brasília entrevista com o economista Marcelo Neri, que foi empossado hoje como novo presidente do IPEA, o Instituto de Pesquisa Econômica e Aplicada. Nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.